faz som e sai imagem. O tesouro encontrará. O que é isso? Sai som e sai imagem. O que é isso que está escrito nesse papel? O tesouro encontrará. Aqui dentro tem um tesouro. Sai som e sai imagem. Computador! Sai som e sai imagem. Sai som e sai imagem. Qual é outra coisa que sai som e sai imagem ao mesmo tempo? Como é que eu não percebi isso? A televisão! Epa, epa! Onde você vai com esse avexame todinho, hein, menino? Ah, pai! Vou procurar um negócio ali. Vai procurar o quê, menino? Eu contar, o senhor não vai acreditar. Pode falar, o que você vai procurar? Tá bom, eu vou contar. Eu tava ali dentro do quarto, aí eu fui pegar o livro e caiu dentro do livro um papel, sim. E tinha escrito um papel, sai som e sai imagem. Tesouro encontrará, sim. Pai, aqui tem um tesouro aqui dentro. Esse jovem de agora só deixa pra ficar inventando coisa. Achei! A primeira vez que viu o fantasma. Se contar a alguém sobre o tesouro, a pessoa morrerá. A pessoa morrerá. Vou contar aqui. Meu pai, eu contei pra ele.